aquilo está tão rijo que treme tudo aqui dentro. Treme. Ai, já dá um valve espetacular. Mais, nível de travagem, o que é que ele tem? Travagem, tem os travões do Nissan Sunny GT-R, é o 2000 Turbo com... Cabe aqui? Cabe. Posso-lhe puxar? Vai, dá-lhe aí, gajo. O meu primeiro. É o micro. É que isto é tão leve que eu sinto a carroçaria toda aí para a frente, meu. Isto muito fixe. Que esticões que isto dá assim de cilindro. Os travões estão fixos, não é por isso? Eles precisam de aquecer bem, estás a ver? Tem yellow stuff. Então, é o que eu digo. Às vezes carros mais fracos são os que deixam curto mais. Olha por isto. Faz lá isso com o GT. Podemos? Dá-lhe gás. Olha, este, gás. Dos piores que cá vem, este ainda é pior. Passou o vídeo todo a dizer para dar gás. Esfrega nisso. Esfrega nisso. 4.000, 5.000. É o ponto certo? É. Vamos ver como é que arranca aqui o micro.